Você aprendeu isso errado a vida inteira. A neve não é branca. Quando você olha para uma paisagem de Natal, tudo parece branco porque milhões de cristais de gelo refletem todas as cores da luz ao mesmo tempo. Mas a neve sozinha é transparente. O que seu cérebro faz é misturar todas essas cores refletidas e interpretar como branco. É o mesmo motivo pelo qual o gelo ou a espuma do mar também parecem brancos. Agora imagine olhar a neve sob outra luz. No pôr do sol, ela fica dourada, à noite azulada. E sob luz artificial pode parecer até rosa. A neve nunca muda. Quem muda é a luz. E o seu cérebro? A natureza não mente. Ela só revela o que você ainda não percebeu. Se inscreva no canal para mais vídeos.